Welcome to your flight with the Fly High team. I'm Katerina. Please take your seats. I hope you enjoy your journey aboard. Good morning. This is your captain, Dave Tucker, speaking. Welcome aboard this FH7 flight. My crew and I wish you all a pleasant flight. We will reach our destination in about 1 hour, but, like this plane, the time will fly. Estamos aqui para vos apresentar o projeto Fly High 7, numa pequena viagem que vai começar com um manual. Uma das nossas preocupações enquanto professores é, sem dúvida, como começar as nossas aulas, como iniciar uma unidade. E nós propomos fazê-lo através da exploração de uma página dupla em que vamos encontrar uma imagem com pontos clicáveis. Esta imagem dá para nós acedermos a exercícios interativos das mais diversas tipologias e assim o aluno consegue efetivamente perceber o que é que já pode encontrar na unidade. Para além disso, podemos convidá-los a fazerem pequenos desafios onde vão, por exemplo, ter de encontrar uma música dos Imagine Dragons numa das páginas da unidade. E aqui já ficam com uma retrospectiva daquilo que vão efetivamente trabalhar. Encontramos ainda a Classroom Language nas orelhas do manual e a lista dos verbos irregulares de fácil consulta. Um dos grandes desafios que temos que enfrentar enquanto professores é, sem dúvida, o como motivar os nossos alunos. E como é que nós vamos fazer isso? Através da rúbrica de Reading, por exemplo, que vem no seguimento da rúbrica de Vocabulary, onde já encontramos exercícios lúdicos que pretendem motivar os nossos alunos, aqui o que vamos fazer é despertar a curiosidade deles através do Break the Ice. O Break the Ice é um exercício de pre-reading, com exercícios de várias tipologias, como vídeos, imagens ou PowerPoints, e vamos agora ver um excerto de um desses vídeos. Os textos são textos apelativos, que vão ao encontro dos interesses dos alunos, vão buscar referências de atores, atrizes, cantores, personalidades do desporto que eles adoram e por isso também os vão motivar. E os exercícios são exercícios diversificados, numa lógica de dificuldade crescente e que pretendem também que eles apliquem aquilo que viram já nos textos. Estes textos são acompanhados de animações, PowerPoints, sugestões de alargamento à compreensão do texto que o professor pode utilizar se assim o entender. Têm também os áudios em duas versões, standard e slow, e estes áudios estarão disponíveis nos 5 CDs de oferta ao professor, onde, para além da locução dos textos do manual e dos listenings, vão encontrar todo o material áudio referente ao Teacher Resource File. Um outro desafio que temos que enfrentar enquanto professores, como estimular a autoconfiança dos nossos alunos, como lhes dar segurança para terem sucesso em inglês. Como é que sugerimos fazer isto? Na rubrica de Grammar, por exemplo, vamos apresentar os conteúdos de uma forma faseada. Damos-lhe um exemplo, esse exemplo já foi contextualizado pelo texto que leram anteriormente, eles vão perceber a pertinência da gramática que está a ser aqui abordada. Depois, as explicações são sucintas, sempre acompanhadas com exemplos. Nas páginas de gramática, vamos encontrar as caixas Save, que são chamadas de atenção para aspectos que eles devem reter, e é importante aqui referir que as páginas têm um aspecto clean. O que é que queremos dizer com isto? O aluno olha para a página e não se perde, não se dispersa. É importante que o aluno se foque naquilo que é essencial. E também é importante que o professor entenda onde é que tem que se focar e para onde é que tem que dirigir o aluno. Nós, enquanto professores, também temos esta preocupação. E as páginas levam-nos a isso. A rubrica de Hip Hop Grammar pretende ser fun e memorable ao mesmo tempo. Como é que nós vamos fazer isto com os nossos alunos? Dando-lhes aquilo que eles mais gostam, pô-los a ouvir músicas e a cantar com hip-hop e fazer com que eles memorizem melhor a letra de um hip-hop que eles já vão reconhecer, uma melodia que vão reconhecer, mas com uma regra gramatical que pretendemos que eles retenham. Vamos ouvir um pouco de umas dessas hip-hop grammars. Mas
não vamos ter só músicas com letras adaptadas. Vamos também ter canções pop que os alunos vão reconhecer de referências que eles gostam. Nessas canções vamos encontrar referências linguísticas também importantes, léxico, estruturas gramaticais. É importante ainda referir também que todas vão ter versão karaoke e assim podem passar um bom momento em sala de aula. Para complementar a gramática, vamos poder encontrar powerpoints, animações gramaticais e todo o material extra que o professor depois poderá utilizar para a gramática. Quando perguntamos aos nossos alunos o que é que eles mais gostam, uma das respostas que obtemos é ver filmes. E para isso a nossa rubrica do Watching vai ser perfeita. Como é que nós fazemos isto? Através de filmes ou excertos de séries, de trailers de filmes que os alunos gostam, que vão reconhecer. Estes trailers, estes excertos de filmes têm sempre legendas, opcionais, em português ou em inglês. E são acompanhados de exercícios de compreensão. Podemos ver aqui um desses trailers. Can keep homeschooling me? Tell you everything I know. No more argument, okay? We've discussed this ad nauseam. What's ad nauseam? You don't know? Wow, looks like someone needs school. Tell me what 3 + 3 is. Everyone knows it's 6. Mary, can you stand up, please? Can you tell me what 57 multiplied by 135 is? A competência de produção é sem dúvida aquela em que os alunos revelam mais dificuldade. E para nós professores, então também é mais uma dificuldade. O que é que nós precisamos para isso? Estratégias e mais estratégias. E como é que nós vamos fazer isso? Através de uma apresentação faseada do modelo. Portanto, no modelo eles têm tudo step by step, já veem as orientações ali todas na página, tanto no speaking como no writing, e depois no Now You vão aplicar aquilo que viram no modelo e pôr em prática a competência de produção com muito mais segurança. Ainda dentro da competência de oralidade, é importante levarmos os nossos alunos a entender que o inglês é mesmo imprescindível para eles numa situação de dia-a-dia. E como é que nós lhes vamos dizer isto? Através de vídeos em que jovens reais e nativos vão dramatizar situações de produção e de interação oral. Nestes vídeos vamos poder ver expressões, keywords importantes para que os alunos percebam efetivamente o que está ali a ser dito. Os vídeos têm diferentes play modes, com ou sem quiz, podem ter ou não legendas, e são modelos reais que vão com certeza interessar aos nossos alunos. This school is really cool. What's your favorite place? My favorite place is the football pitch because I love playing football. I live and breathe football. What about you? I love the football pitch too, of course, but I also like the school cinema because I love watching films. Um outro desafio para nós professores. Mais um. Encorajar a autonomia dos nossos alunos. Como é que sugerimos fazer isto? Na nossa rubrica de Project, vamos apresentar sugestões de trabalho interdisciplinar, com pistas para este tipo de trabalho, tal como mandam as aprendizagens essenciais e o perfil do aluno. Vamos ainda encorajá-los a ser mais autónomos com o nosso checkpoint. O checkpoint é um mini-teste de verificação rápida de conhecimentos, com cotações. O professor pode optar por pedir ao aluno que o faça em aula ou então pedir que o faça em casa. No final, o aluno pode, na secção Now I Know, ver o que sabe, o que ainda não sabe, o que precisa de trabalhar melhor e fazer a sua autoavaliação. A rúbrica de Fast and Curious vamos encontrar no final da unidade e é destinada aos alunos que terminam as atividades mais rápido. Sabemos que muitas vezes estes alunos ficam na conversa com o colega do lado, distraem aquele colega que ainda não terminou a atividade e desmotivam com facilidade. Então, a rúbrica de Fast and Curious vai servir todo esse propósito. Exercícios de vocabulário mais lúdicos, não são mais complexos, mas pretendem levar ali algum tempo ainda a resolver e ocupar estes alunos de alguma forma criativa. No final do manual, vamos encontrar as Vocabulary e as Grammar Notes. As Vocabulary Notes pretendem ser um mini dicionário em que vamos ter as palavras que eles têm nas unidades, todas traduzidas para português, acompanhadas de imagem. As Grammar Notes são pequenas explicações de gramática, sucintas, em português, acompanhadas de exercícios que eles podem depois fazer como estudo autónomo em casa. A nossa secção de Extensive Reading é uma adaptação do clássico A Volta ao Mundo em 80 Dias, de Júlio Verne. Optámos por colocar esta secção nas páginas do manual, porque já sabemos que se colocássemos num booklet à parte, quando chegássemos aqui, metade dos alunos já não sabia onde é que o tinha colocado. Começamos, antes do texto propriamente dito, com alguns exercícios de pre-reading para motivar os alunos, nomeadamente com um filme também sobre esta temática. Fizemos em formato de diário, para ser mais fácil, o texto mais levezinho, e fomos colocando questões que personalizam a experiência de leitura. Por exemplo, temos aqui uma pergunta
ao aluno, e tu, se fosses numa viagem em 80 dias, o que é que levavas? Porque sabemos que eles gostam de dizer o que é que levariam e têm também curiosidade em saber o que é que os colegas iam levar nesta aventura. E esta curiosidade, que é intrínseca dos alunos, nós vamos satisfazê-la também no nosso booklet InstaFly. O nosso InstaFly é, não é mais do que uma rede social que os nossos alunos vão poder utilizar na sala de aula. É lá que vamos conhecer os English Speaking Countries, é a nossa secção de cultura. No início de cada secção vão ter um pequeno questionário, muito parecido àquele que costuma aparecer nas stories do Instagram. Os alunos estão muito familiarizados com isto. Vão aparecer jovens da idade dos nossos alunos que têm os seus posts sobre aquilo que acontece no seu país. Os dias festivos, a comida. Vamos ver um exemplo de como é que funciona o nosso InstaFly. Claro que é muitíssimo importante nós darmos aos nossos alunos oportunidade para praticar muito. E onde é que podemos fazer isso? No nosso workbook. O workbook vai ter várias secções, para além dos já esperados exercícios de gramática e de vocabulário. Vamos ter uma rubrica de top speakers. No final de cada unidade, sempre testes com acotação para eles poderem fazer sozinhos e saberem exatamente como é que estão na matéria. As nossas fun activities, a secção top speaker, as last minutes e no final do workbook, as soluções de todos os exercícios. Aqui um exemplo das páginas do workbook. Tentámos sempre, fazemos questão de ter sempre uma tipologia de exercícios muito diversificada, portanto, nada de legendar imagens e preencher espaços mais do mesmo. Tentámos diversificar muito os exercícios. Aqui a rubrica de Write It Right, que é uma rubrica para treinar a escrita, onde damos um modelo bem guiado e eles têm de seguir um modelo para fazer pequenos exercícios de escrita, que sabemos que eles têm dificuldade e então fizemos aqui mais alguns exercícios. As fun activities também são atividades de que os alunos gostam muito, sentem-se mais motivados, porque são exercícios mais lúdicos, com mais recurso a imagens. A secção top speaker é muito importante para apoiar o aluno naquilo que ele tem efetivamente mais dificuldade, que é falar. E então, vamos começar com a primeira secção, que é dar aos alunos as expressões de que eles vão necessitar para fazer a produção ou a interação, com algumas dicas extra para os ajudar. Só depois vamos dar um modelo simples, que é aquilo que depois nós queremos que eles também façam, alguns exercícios para trabalhar aquele modelo, eles vão se familiarizando ali com aquela linguagem, com aquele modelo, e só no fim pedimos então para eles produzirem também essa produção guiada, para eles terem confiança naquilo que vão fazer, que é falar, produção ou interação. No final do workbook vamos encontrar, nas nossas páginas de cartolina, pequenos marcadores, um por unidade, onde vamos encontrar o resumo da matéria de cada unidade. À frente o vocabulário, atrás a gramática e pode servir, por exemplo, para os alunos fazerem aquela revisãozinha expressa ali à porta da sala. Nunca se sabe antes do teste de avaliação se isto não fará a diferença. Também um marcador com os verbos irregulares para os alunos poderem consultar sempre que precisarem. Precisamos ter uma solução para turmas grandes, com alunos bastante diferentes e turmas heterogéneas. E para isso, criámos o English for All. O English for All é um booklet de Back to Basics. Pretende ser um booklet de iniciação ao inglês com diferentes finalidades e para diferentes tipologias de alunos. Por exemplo, alunos que vêm do estrangeiro, em diferentes alturas do ano letivo, de países com currículo completamente diferente do nosso e precisam de voltar às bases do inglês porque não conseguem acompanhar os restantes colegas da turma. Alunos que vêm de outras escolas, em diferentes alturas do ano, não estavam a dar aquela matéria ou ainda não conhecem aquele conteúdo, precisam de voltar um pouco atrás. Alunos com outros tipos de dificuldade, por exemplo, medidas adicionais. Portanto, temos aqui um booklet que vai servir diferentes tipos de alunos e o professor pode utilizá-lo com todos estes perfis de alunos. Vai estar disponível em duas versões, uma versão do professor com soluções da banda lateral e uma versão do aluno que não terá, obviamente, soluções. E o professor poderá receber este booklet no número que for necessário, ou seja, uma quantidade ajustada ao número de alunos que tem com este perfil em sala de aula. Temos aqui um exemplo da unidade 0 deste booklet e da unidade 3, que é uma unidade um pouco mais à frente, e aqui importa referir que há uma estreita articulação com o manual, ou seja, o professor sabe sempre como é que pode trabalhar em simultâneo com o booklet English for All e com o manual, assim como o aluno, que também encontra remissões nas próprias páginas do manual para o English for All e para o booklet. Ainda para as nossas turmas heterogéneas, temos o nosso Teacher's Resource File. Dizemos que temos paletes de material, porque temos quase 500 páginas de material neste file. Podemos encontrar um separador de planning. No separador de planning temos as planificações, os planos de aulas, aprendizagens essenciais com o respectivo cross-check.
Logo de seguida, um separador de Study Help and Review. Aqui vão encontrar fichas de revisão de conteúdos do segundo ciclo, Study Tips, que são ajudas para o aluno perceber como pode estudar para aquela skill, e fichas de apoio ao estudo que o professor pode utilizar, como entender, dependendo até da oferta de escola. O separador de Focus on Skills and Language vai oferecer aqui toda uma panóplia de material no que respeita às skills. Temos fichas em 3 níveis de dificuldade para reading, grammar, writing, speaking, vocabulary e listening. E depois um separador de songs and films that teach, que os alunos vão com certeza adorar e os professores também. Aqui vamos encontrar fichas com uma abordagem lúdico-pedagógica de filmes e músicas que os alunos gostam e que vão com certeza reconhecer. O separador de Mad Libs. Aqui vamos ter jogos, nomeadamente para a produção e para a interação oral, para praticar estas duas componentes. Um outro separador de games. Aqui vão ser explicados os jogos que já foram referenciados nas bandas do manual. E o separador de assessment. No separador de assessment temos as Get Ready for the Tests, que são fichas de preparação para o teste. Os testes de diagnóstico, com listening, um teste de escolha múltipla e um teste com estrutura completa. Os testes por unidade, com 3 níveis de dificuldade diferentes, um listening comum em 2 níveis. E é importante aqui referir que o professor pode optar, porque o teste está feito de forma a que possa dar o teste com a estrutura tradicional, com todas as skills num dia marcado para aquele efeito, ou então possa resolver dar o teste por skills e divide o teste pelas várias skills. Temos depois um teste de extensive reading, os speaking tests, uns mini-testes que pretendem ser pequenas questões de aulas e, por fim, um separador de cross-curricular project com sugestões, mais sugestões de abordagens pedagógicas de projetos interdisciplinares. O nosso fun pack vem nesta embalagem muito robusta e tem de ser mesmo robusta porque está muito recheada de material. Vamos encontrar posters, são 12 posters de tamanho A1, portanto grandes para podermos colocar na sala de aula. Estes posters estão graficamente muitíssimo apelativos, aqui um exemplo do poster das Free Time Activities, mas para além do vocabulário também vamos ter posters da gramática, aqui um exemplo do poster das If Clauses, onde está o nosso querido Cristiano Ronaldo, adorado por todos os alunos, como nós sabemos. Também a nossa caderneta de autocolantes, onde vamos encontrar os autocolantes motivacionais, que os alunos gostam sempre, mas também alguns autocolantes com as festividades do Natal, dia de São Valentim. Podemos utilizar, já sabemos, no caderno diário, nas fichas, nos testes, onde acharmos melhor. Os nossos flashcards são 100 flashcards, 100 word cards. Optámos por fazer estes flashcards em formato A4, portanto em formato grande, para se ver bem a imagem. É claro que também estarão disponíveis para projetar, mas não havendo projetor, vamos ter um flashcard que se vê bem à distância. Vamos encontrar também os nossos speaking cards, são mais de 100. São novas situações para a interação e para a produção oral. Podemos utilizar, por exemplo, para uma situação de avaliação, porque os temos em grande número, podemos dar à turma toda e vamos encontrar aí situações diferentes para não termos 30 alunos a dizer exatamente a mesma coisa. Quando perguntamos aos alunos o que é que eles gostariam de fazer mais na aula de inglês, a resposta é sempre a mesma: jogos. Pois então, nós temos para oferecer não um, não dois, mas 3 jogos no nosso Fun Pack Games. O primeiro jogo que tenho para vos apresentar é o jogo da Extensive Reading. Este jogo chama-se Around the World in Much Less Than 80 Days, porque os alunos vão andar 80 casas, que representam os 80 dias da viagem, mas esperamos que demorem menos de 80 dias a resolver. Vão encontrando perguntas que vão respondendo e é uma maneira diferente também de trabalhar a Extensive Reading. O segundo jogo é um jogo para trabalhar mais o vocabulário, a gramática, é um jogo muito divertido, o nosso Party and Fly, que tem o tabuleiro, tem os 50 game cards, com muitos desafios divertidíssimos. O quiz, a mímica, a palavra proibida, o desenho e também um desafio muito interessante que é o da telepatia. Podemos utilizar estes cartões por unidade ou podemos, no final do ano, por exemplo, juntar as unidades todas e trabalhar tudo. O terceiro jogo é um jogo muito conhecido, o jogo do Stop, onde temos categorias que os alunos vão escrever, selecionando uma letra e escrevendo palavras com essa letra. Portanto, trabalhamos aqui
o vocabulário. Temos 90 cartões, 15 sets, o que significa que vamos poder pôr a turma toda a jogar ao mesmo tempo. Estes jogos são importantes, por exemplo, naqueles dias em que os alunos vão para o desporto escolar ou vão para uma visita de estudo, ficamos lá com 5 ou 6 na sala, não podemos avançar na matéria, o que é que fazemos? Temos aqui este jogo, sempre à mão, não precisa de internet, que podemos aproveitar. Também no final do ano ou num dia das línguas, podemos utilizar estes recursos. E tudo aquilo que vimos até aqui pode ser levado para um próximo nível, que é o manual interativo. No manual interativo vamos poder resolver todos os exercícios interativamente, com um clique podemos resolver, ver a solução e voltar a resolver as vezes que quisermos. Temos acesso aos recursos da página, aos áudios, aos vídeos, às animações, mas temos também acesso rápido e imediato aos acessos externos ao manual. Por exemplo, eu posso aceder às fichas do dossiê do professor, eu posso aceder às páginas do workbook que estão relacionadas com este conteúdo, eu posso aceder às vocabulary notes, às grammar notes, tudo aqui à distância de um clique. Pois se no manual físico nós temos tudo, vamos encontrar tudo, aqui vamos encontrar tudo e mais alguma coisa, pois no digital nós temos ainda muitas outras ferramentas que podemos utilizar para dar mais vida à nossa aula. Por exemplo, o Interactive Vocabulary Bank, que é uma lista de vocabulário com recurso à imagem, mas também a áudio. O aluno pode treinar aqui, por exemplo, a sua pronúncia. O Talking Avatar e o Recorder são duas ferramentas que ajudam o aluno na prática do speaking. Eles poderão, inclusivamente, gravar uma apresentação e enviar ao professor, se ele assim entender. Vamos encontrar Kahoots, outros quizzes que os alunos normalmente gostam de fazer. Para a nossa gestão da sala de aula, também duas ferramentas muito úteis, o Random Number Generator e o Timer. O Random Number Generator vai nos dar números aleatoriamente, em que é que podemos aplicar isto. Por exemplo, quando queremos dizer aos alunos quando é que é a apresentação deles. Normalmente, o coitado do número 1 é sempre o primeiro e então vamos usar o Random Number Generator para aleatoriamente dizermos quem é que vai, qual é a ordem em que eles vão fazer as apresentações, assim não há lugar a reclamações. O timer é também importante para a nossa gestão da sala de aula, gestão de tempo. Dizemos para fazer um exercício tem 10 minutos, colocamos o timer a correr, os alunos também se orientam mais na velocidade em que têm que fazer o exercício e no final há um sinal sonoro e todos sabemos que passamos para a correção. Mais ferramentas como o WebQuest, o Interactive Big Ben para treinarmos as horas, o Interactive Dice, que é um dado para jogarmos os jogos online, e o nosso bingo, que é ainda outro jogo, o bingo dos verbos irregulares. Os alunos têm ainda à sua disposição uma aplicação para o telemóvel ou para o tablet, onde vão encontrar vídeos com a explicação de todos os conteúdos e quizzes rápidos, onde há a explicação de todas as perguntas. Portanto, qualquer que seja a opção que eles vão selecionar, mesmo que seja aleatória, eles vão encontrar uma explicação. Há também uma avaliação para eles poderem ver em que nível é que estão e têm acesso a esta aplicação em qualquer lugar. Estamos convictos de que temos um projeto que serve para todas as situações, porque todos nós temos dias diferentes. Se há aquele dia em que conseguimos preparar tudo, sabemos que vamos dar aquela música, aquele texto, vamos fazer aquele exercício. Outros dias há em que passamos os olhos na página do manual e com o nosso manual tão bem estruturado e tão bem organizado, vamos conseguir dar uma aula cumprindo todos os objetivos a que nos propusemos. Se há aqueles dias em que eu sei que vou utilizar aquele recurso na internet, vou ver um vídeo, vou ouvir uma música, há outros dias em que, se calhar, a internet não vai funcionar, o projetor não vai colaborar e então eu sei que tenho em papel tudo aquilo de que eu preciso para todos os alunos e para todas as situações. É claro que sabemos que as circunstâncias mudam a cada dia, basta olharmos para a situação em que estamos agora e, portanto, nós estamos disponíveis para as vossas solicitações. Sempre que precisarem de algum material extra, nós estamos aqui para vos apoiar. Esperamos que tenham gostado desta viagem para a qual todos vós também contribuíram. Esperamos ainda que vos dê tanto gosto trabalhar com este projeto como nos deu a nós criá-lo. Estão prontos para voar connosco? Até breve! Hi. I'm Dave Tucker. Some of you may already know me. I'm a teacher and teacher trainer and an author based in Portugal. And I'm also the consultant for the Edições Asa course books from the 5th to the 11th year. Today I'd like to share with you some ideas about how to exploit what I think is one of the best features of the Fly High 7 course book, which is the fantastic visuals and images you'll find all the way through the book. We'll be looking at some ideas about how to exploit these visuals to the maximum and also at the same time to help students develop their 21st century skills, very important for this day and age.
This is based on research which has been done by Harvard University. They have a range of different approaches and techniques which you can find at this website, and it's all about helping students develop their visual literacy and be able to look at an image and make judgments about it, to develop their critical thinking and to base those judgments on reasoned thinking behind it, and also to develop their empathy and put themselves in the place of the person in the picture and try to imagine how that person is feeling in that situation. So, let's look at the first activity and the first visual. This, you can see on the screen, is one of the fantastic double page spreads which you'll find all the way through the book at the beginning of each unit. Lots of colour, lots of detail, lots of action, lots of things for the students to get really involved in. I've chosen an activity called See, Think, Wonder to get inside this visual. It works like this. First, the students need to think about what they can see in the picture, focusing just on the concrete content. So you'll elicit from students all the things they can see. For example, I can see a police car, I can see taxis, I can see skyscrapers, I can see publicity, and all the things they can find and see in the picture. Of course, they've got the vocabulary to do this because they've been studying things in the city. Then we move on to what the students think about the picture. They're starting to make judgments about the picture. So they'll say things like, I think it's in the USA. I think it's cold there. I think it's the end of the afternoon. This should only come after they've done the concrete section, so they can really start making some decisions and opinions about the picture. If they're a strong class, you can ask them to justify why they made these statements. I think it's cold there because the people have warm clothes, for example. And then finally, we'll move on to what they wonder about the picture. You may need to introduce the word wonder at this level, but we want to know what the students are curious about in that picture, using the simple phrase, I wonder, followed by a question word, if, why, who, when, where, etc., and then the things they'd like to know about the picture. So they might say, I wonder where the police car is going. I wonder why there are so many taxis. I wonder what film is being shown at the Disney store, etc. And then you can invite the whole class to share their ideas and possible answers and interpretations to these curious questions, and help students see that there are many different interpretations to get inside this picture. Okay, let's look at a different image and a different activity. This is another big double page image from the beginning of one of the units in the book. A different picture this time. A home situation with all the home comforts around. And the activity I've chosen is called Step Inside. This is an activity which encourages students to place themselves inside the situation and in the picture and start to think about how people are feeling. So let's see how it works. First of all, you would start by encouraging the students to give a physical description of that picture. So they can start by saying what they see in the picture. I can see a girl, I can see the dog, she's got a tablet, she's got earphones, she's listening to music, and everything that they can see in that picture to give a full description. Then what we need to do is give the students some questions to help them place themselves inside the picture. Ask the students to imagine that they are the girl, that they are the dog, that they are the mother, maybe, who took that picture, and start to think about what's going on in their heads. We give them a list of questions they can use as prompts to think about this. So how do you feel? What are you thinking? What just happened? What's happening next? What's important to you? And really start to try and get inside the head of the person in that picture. After a little thinking time, we can put them in pairs or small groups. They can feedback their ideas to each other and see the different interpretations and the different opinions that come out about one simple picture and start to realize that it's not just a simple question of looking and understanding, but listening to different ideas and finding different opinions and perspectives on a picture to help them place themselves inside it and really understand what's going on. Here's another fantastic, big, broad, colourful, double-page image from the book. And I've chosen an activity from the Harvard website to exploit this called Why Do You Say That? In fact, on the Harvard website, they call it What Makes You Say That?
but I simplified it a little for the seventh year language. So the idea with this one is that we will start by not a physical description of the picture, but what students think about the picture. So they can start by saying, I think this is in Italy. I think the girl is sad. I think it's the end of the afternoon, etc. Make a note of their ideas on the board around the picture, if you've got space when you're projecting it. And then, to start the why do you say that phase going, you choose one strong, confident student to choose one of the opinions on the board and read it out loud. You then respond, why do you say that? So, for example, the student will say, I think the girl is sad. And you might say, why do you say that? And the student will answer, because she's alone. Or maybe she's not sad, and it gives them a chance to start justifying their answer or maybe rethinking their interpretation of the situation and seeing there are other sides to the story. After you've done maybe one or two more examples with other strong, confident students, they can go into pairs or small groups and start following the same routine. One student will choose an opinion, the other students in the group will ask them, why do you say that? And they need to justify with a because sentence to back up why they gave that opinion. As they go on, of course, they get into the habit of not waiting for the question, but then actually giving the extended justified answer without anyone asking, which leads into much more extended language, but still at a very accessible level for this level of language. So, justifying answers, obviously, is good practice in terms of English. It's good practice in terms of critical thinking and being able to back up why you made an opinion, and also being able to see that, again, there is a range of different opinions and a range of different interpretations of one simple picture. Now, this picture comes from the Christmas page of the Fly High 7 book. Lovely picture, all these Santas gathered together, and also some guest faces in amongst the crowd as well. And this is the sort of picture which I think is great for doing a question starts activity. There will be lots of things that students want to know or are curious about with a picture like this. So the way it works is that we start by eliciting all the things the students would like to know about the picture and helping them make questions using the question words which you can supply. Again, the what, where, why, who, when, how, etc. Get all their questions. For example, why are there so many Santas? What are they all looking at? Where do you think they're going? Make a note of these questions, and then we can put students in small groups or in pairs to ask and answer, exchange opinions, and again, start to understand how many different interpretations there can be of a simple picture like this. We'd finish by getting a whole class feedback and some suggested answers to their questions, and helping them realize that there are many different interpretations of a picture like this, and there's lots of interaction and exchange of opinions that can go on inside this picture. So we've seen four different activities about how you can exploit the images in the book. The Fly High 7 book is also full of video clips and trailers, and these are also possible to exploit using some of the same approaches. I've chosen a slightly different piece of video here, which I watched in a session also about the same approaches. I'd like to share it with you now. It's a little video called Alma. You can find it online on YouTube. If you search for Alma short film, you'll find it immediately. And we're going to watch just a short section of the beginning, a minute and a half, and I'd like you to think about which of the approaches or what approaches you could possibly use to get inside this video. Would you use a see, think, wonder? Would you use why do you say that? Would you use a step inside? Or would you use a question starts to get into this video and get the students thinking and sharing ideas about it? So as you're watching, think about the approaches. At the end of this 1.5 minute section, we'll come back and share some ideas. Thank you.
Okay, I love this video. So much to think about what's going on here. And I think you'll agree we can use the same sort of approaches to get inside this video as we can with the images. You could use easily a see, think, wonder. You could ask the students to say what they can see in the video first, about the street and the snow and the clothes and the windows and the dolls. You could then move on to what the students think about the video. I think it's in Paris. I think it's cold. I think it's wintertime. I think the girl wants to go in the shop. Everything that they can start to think about the picture, and then, of course, be moving on to what they wonder about the picture. I wonder what's inside. I wonder if she'll be okay. And everything that they're curious to know about what's going to happen next. It's a great way to set up a prediction exercise for a video. We could also do a step inside and ask them to imagine that they are the girl in that video and what they're thinking and what's important to them and what they like and what they want to do, and really get inside the head of the main character in the film. We could do a why do you say that and take all their opinions about the video and ask them to justify it with because statements. And of course, we could do a question starts as well and start with all the things they want to know, with the why, who, where, how, when, and get them to build as many questions as possible to see if they can then answer them as they watch the rest of the video. Do go and watch the rest of the video. It's great. So let's recap. We've been looking at recent research from Harvard University about ways to exploit images and possibly videos, all the fantastic images you can find inside the Fly High 7 book. The aims of this are, of course, to help them develop their English and use extended sentences, but also, let's not forget, to help them improve their visual literacy, which they'll really need in this 21st century life, to help them develop their critical thinking and help them to justify and rethink behind the opinions they come up with about a picture or a video, and to help them develop their empathy by placing themselves inside the picture and thinking about the feelings of the people or the dogs or the animals or anything they can see inside that picture and really start to make a connection. Lots of ways to do this, lots of visuals to exploit. Enjoy.